Tudo bem? No vídeo de hoje eu vim trazer uma maquiagem bem fácil, bem simples e muito linda. É uma maquiagem gringa e tanga ao mesmo tempo. Espero muito que vocês gostem. Então, quer aprender? Vem comigo! Comentar pra dizer o que achou do vídeo. E não esqueça de ativar o sininho pra receber todos os vídeos em primeira mão. Um beijo grande.